vento está a nosso favor ainda. Eu vi primeiro. Aí já estamos bem perto. Aponte com cuidado. Ah, cantei meio desafinado, não foi? O que é que você está fazendo? Estou compondo uma canção. Eu não sou muito bom nisso ainda. Geralmente eu canto música dos outros. A do meu estilo, é claro. Você não viu aquele gamo? Deixe-me dizer-lhe que foi a visão mais bonita que eu já tive. Você não tem muito de caçador. Eu não tenho nada de caçador. Como o seu povo chama? Eu sou Johnny Semente de Maçã. Eu sou Israel Boone, esse é meu pai. Eu sou Daniel. Não é? Semente de Maçã é um nome um tanto incomum, não é? É por causa do que eu levo na minha sacola. Veja. Semente de Maçã. Eu as plantarei onde quer que eu vá. Se for num lugar onde não há gente, eu plantarei uma árvore para dar sombra e frutos quando o povo chegar. Mas se for num lugar já povoado, eu ensinarei como plantar e cuidar delas de acordo com o caráter de cada árvore. Não sabia que árvores tinham caráter. E existem homens que aprendem isso? Posso lhe dizer que os poucos que aprendem já é um grande prazer. Nossa cabana é bem perto daqui. Por que não vem jantar conosco? Senhor Bone, um convite para uma boa comida não se recusa, mas tem que retribuir. Eu aceitarei com a condição de que sua gente me deixe ensiná-los a plantar árvores. Vamos andando. O que é que se tem que aprender sobre plantar árvores? When Father Adam first was made, even eating shade and ate what was provided. But when Pai the Lord drove out into the country there about, it took 10,000 years of dearth before they learned to till the earth. Fox Filmes do Brasil apresenta Jeff Parker em Daniel Boone. O estrelando Patricia Blair. Darby Hinton. Dallas McKinnon. E Rosa Greer, versão brasileira A.I.C. Santana. Lembrem-se disso. É, mas mesmo assim foi um pouco azeda para o Adão. Eu acho que se não fosse assim, não teríamos nascido para descobrir. É. Agora estamos prontos para as sementes. Eu vou pegar. Obrigado, Israel. Obrigado. Essa é beleza de banho. É uma boa variedade dela. Para mim, todas elas parecem iguais. E lembre-se, sempre plantar com a ponta para baixo. É onde fica a raiz. Eu vou pegar água. Oh, the summertime is a-coming in. So sings a sweet cuckoo. Scone seed and jump down. Apple tree come in anew. Grow while you sleep, little one. You gonna make a handsome tree. Uma jovem semente terá longos anos de trabalho. Elas gostam de ser encorajadas. Você fala como se elas compreendessem. Todos somos parte de Deus. Uma coisa igual a nós, feita à imagem do Senhor? Não, rapaz. Você é um louco. Da maneira que eu penso, qualquer coisa que ajude quem precisa é a imagem do Senhor. Tome, leve isso para casa. Eu já escutei o suficiente. Vamos, filho.
Temos que nos encontrar com Amos. Saia da frente, plantador. Vamos, Sanji vai buscar o rifle dele. Israel, você não vem? Eu posso ir, pai. Agora que Sanji fez 12 anos, o pai dele mandou o Amos fazer um rifle para ele. Um rifle nessa idade? É, um rifle muito pequeno. Ah, esse mundo está mesmo perdido. As senhoras não acham? Um menino tão pequeno, em vez de estar na escola estudando, anda por aí brincando com o rifle. Ah, olá, dona. Johnny. Escute, deixa eu lhe mostrar isso aqui. Oh, você poderá me falar depois. Eu tenho uma porção de coisas para fazer lá na cabana. Vai embora, Beck. Johnny, você tem mesmo boas intenções, mas deixa as pessoas nervosas. Não se elas pararem para pensar. Ninguém vai parar para pensar enquanto você estiver pedindo. Faça de outra maneira. Talvez assim eles venham concordar com você. Está feito. Oh, the summertime's coming in. So sings the cuckoo. Aqui está ele. Acho que é o menor rifle que Amos Martin já fez. E saiba que é o mais bonito também. Puxa, eu nunca vi uma coisa assim. Uau! Eu gostaria de ter um. Ele está pronto agora. Vocês estão vendo o melhor de todos. Agora só falta polir e isso precisa de concentração. Eu vou ligar a roda. É o meu rifle. Bart, gastou bem o seu dinheiro. Ah, muito obrigado, Amos. Aqui está, filho. Agora você tem uma arma como todo homem. Eu vou chamá-lo de George. George? Depois do Sr. Washington, esse é o melhor. Você pode olhar para ele de vez em quando. Puxa, ele é uma beleza. Queria ter um como esse. Talvez seu pai lhe dê um, Israel. Não, até que eu tenha 15 anos. Isso se eu mostrar que tenho juízo. Aí está onde Daniel Boone e eu discordamos. Homem ou rapaz deve aprender a se defender, eu digo. Das tempestades, ventos e chuvas de verão. Ah, você de novo. Quem é você? Alguma espécie de vendedor? É Johnny Semente de Maçã. Esse aí é o rifle? Sim, alguma coisa errada com ele? O problema é que ele mata. Mas é para isso que ele é feito, rapaz. Matar? Ele não quer dizer matar pessoas. Não, a não ser que queira sentir o peso de toda a minha mão, onde isso dói mais. Sabe que eu não atiraria em ninguém, pai. Eu acredito, filho. Essa não foi a maneira como o eduquei. Ou obedeça a seu pai, ou aguente as consequências. É a lei da minha família. Posso ir caçar com Sam, Sr. Bart? Sim, Israel, suba. Esse camarada me deixa nervoso. Eu acho que ele não queria dizer aquilo. É. De trás de um homem? Eu apontei longe de você. Sim, mas no meu fazão. Toma. Você pode me ajudar a carregar. Obrigado. Ponha bastante pólvora nele. Não se preocupe, eu sei como carregar a arma. Soque bem isso aí, com força. Não se preocupe. Fazendo tudo errado, eu mostro pra você. Eu não acabei ainda. Olha só o que você fez. Você derrubou toda a minha pólvora. Você derrubou da minha mão. Você ainda tem mais um tiro. Ah, saia logo daí.
E você acha que eu ficaria? Você prendeu tanto isso que eu não posso atirar em nada, mesmo que fique na minha frente me desafiando. Você erraria de qualquer modo. Gobbling you, Ninny. Come, silly babe. Come, silly soul. Forest bright. The meadows gleam. Though born in fear, since Adam's day, yet dread no harm, come thou to me. Come, little wretch, our silly heart, I love thee well, what can I more? Though it be against thy will, fear no harm. Venha, querida, venha. Não seja tímida. Venha, venha. Vamos. Puxa, como é grande. Oh, eu a assustei. É, assustou. Vem pra cá. Obrigada. Eu nunca tinha visto uma coisa assim. Um animal selvagem vindo perto de um homem. Ah, ela não iria me machucar. Não foi o que quis dizer. Ela deveria ter medo de mim? Geralmente tem. Pelo menos as que tenho visto. Bem, Israel, todos somos parentes. Os bípedes, os quadrúpedes, todos que se arrastam na terra. Você fala como um índio. Alce Negro, um feiticeiro onadago. Ele não era um Cherokee, com certeza. Não, ele não era um Cherokee. Como ela poderia saber o que pensa? Bem, talvez seja porque não carrega um rifle, não tem uma faca e não tem cheiro de arma. Eu não sabia que isso tinha cheiro. E como corta sua comida? Quando você não está na casa de alguém? Israel, coma uma maçã que depois ele conta. Não. Você não está morto. Levante. Eu não quis fazer isso. Maçãs sendo tão boas, você não pode viver só delas. Nem sempre é tempo de maçã. Mas você sabe que sempre existem frutas silvestres, raízes e folhas de plantas. São muito boas também. Aqui dá para o chefe de guerra Cherokee. E acho que ele se orgulha de todos terem medo dele. Traga alguma daquelas folhas, Israel. Teias de aranha?
Sim, é para parar a hemorragia. É a melhor das coisas. Mamãe falou, ela é uma médica muito boa. Deve ser. Você também é muito bom em medicina. Isso é, você é bom num monte de coisas, apesar de ser... Um pouco idiota, é isso? Quer dizer, não sei como as outras pessoas, isso é, as maçãs, as armas, coisas assim. Ainda está muito quente. A febre deveria diminuir depois de ter retirado a bala. Deixe-me dar uma olhada nela. Eu acho que um pedaço deve ter quebrado e ainda está lá dentro. Sabe, Beck? Às vezes, quando a bala quebra... Acontece... Johnny, por favor. Como você sabe tanto sobre armas? Bem, eu não havia me livrado delas até que percebi que... sua única utilidade é matar. Não haveria Kentucky sem elas. Pai, encontrou alguma pista? Se existia algum rastro, vocês o apagaram quando passaram por lá. Sabe, Daniel, eu estive pensando sobre aquela bala de rifle. É, e eu já tenho que me preocupar com o Gabriel. Dan, se o garoto morrer ou se não morrer, a família dele tem que saber. Vou contar a eles, depois de encontrar quem atirou. Pai! Eu posso ir? Se Daniela o encontrar, ele o entregará nas mãos de Gabriel? Eu não sei. Eu duvido que Gabriel deixará que cuidemos do criminoso se ele descobrir que nós o temos. Daniela o mataria? É melhor do que causar uma guerra. Você aprenderá a se viver o suficiente. Rebeca, eu estive pensando... Se precisar de ajuda, eu pedirei a você. Obrigada. Aqui estão alguns cabos, feijão, cobertores, algumas lâminas e uma boa serra de mão. Escute, bem, quando você tiver um minuto... Eu estou bem ocupado agora. Eu farei isso. Então tá bem, pode fazer. Então hoje você estreou o seu Jorge. Ele não poderia, eu espalhei toda a sua pólvora. E como aconteceu? Foi um acidente. Ora, você podia ter me contado, filho. Eu não ia bater em você por uma coisa dessas. Algum de vocês esteve do lado de fora da paliçada hoje? Eu fui de minha cabana para a loja. Por que pergunta? Alguém atirou num dos Cherokees do Gabriel. Um rapazinho ainda. Beck está tomando conta dele. Como está ele? Está vivo. Isso é bom. Eu e o Johnny o encontramos bem a tempo. Ele soube como acabar com a hemorragia. Eu fico feliz. É muito importante que encontremos quem atirou nele. Deve ter sido algum daqueles caçadores que vimos passar. Todos conhecem Gabriel muito bem para atirar em seu povo. É mesmo um doido. Conservem seus olhos e ouvidos abertos. Eu estarei lá em casa. Israel? Daniel, encontre-o. Summertime is coming in.
sings the cuckoo. So hurry, seed, and jump back, weed. Apple tree spring. Cheira o quê? Meu rifle está sobre a lareira. Já vi. Pois vou pegá-lo e usá-lo. Largue isso. Oh, é bom tê-lo à mão. Deve ser o pai do garoto. A trilha acaba aqui. Quem fez isso? O Atoa, pequeno irmão. Eu acho que ele não deve ser removido. Eu acho que ele deve. Isso da música. Se o menino morrer, isso fará música para muitos enterros. Não devia ter deixado que eles o levassem. Bem, não somos obrigados a ajudar o menino. Eu tenho que ver Gabriel. Não pode esperar até o amanhecer? É melhor você e Israel irem para o forte e avisar a todos. Se aquele garoto morrer durante a noite... Daniel, eu gostaria de ir com você, se pudesse. Isso não é como plantar macieiras. Ter encontrado o homem que fez isso, ele estaria aqui comigo agora. Não foi ninguém de minha gente. Não acreditamos em você. O menino foi ferido por um rifle. Gabriel, algum viajante distraído ou um caçador. Eu não sei, mas dê-me tempo e eu encontrarei. O tempo não está em minhas mãos. Vamos. Coração não ajuda ele. Remédio não ajuda ele. A bala do rifle foi envenenada. Envenenada? Que veneno vocês usam as balas dos rifles para matar nossas crianças? Gabriel, mesmo que quiséssemos guerra, mas não, por que é que nós iríamos atirar num menino? Eu digo a você o que eu penso. Penso que teme que terão que tirar muitos de nós de nossas terras. Acho que vocês matariam nossos meninos antes que eles sejam guerreiros e pais. Então será o fim dos Cherokees, sem o risco da guerra da qual vocês têm medo. Escute aqui, Gabriel. Discussão é pior para doença. Desculpe. Você é a mulher sábia. Gabriel, eu... Não tenho mais nada para falar com você. Dê notícias do garoto. Vocês saberão. Vamos, gente, vem, gente, não pare, vamos. Vamos dar uma bicicleta, vamos. Vocês estão querendo perder a cabeleira, é? Vamos, vamos, porque estão chegando aí.
Vamos lá, gente. Vamos descansar. Vamos depressa com isso. Vamos lá, vamos lá. Vamos deitando. Quer ficar sem a cabeleira? Vamos lá, gente. Vamos lá. Rápido, rápido com isso. Vamos. Pequeno irmão, escute, você está vivo, você vive. Escute, você está vivo, você vive. Ele não escuta. É médico, coração. Mesmo o pedido da vida para viver já não ajuda ele. Mulher sábia. Os espíritos da morte tomarão ele. Os espíritos da morte pairam sobre esta tenda. Não chame eles. Esses nomes não serão falados em minha casa. Esta é a casa da vida. Ele não acordou os espíritos da morte. Ele não é o culpado disso. Você é o chefe de guerra. Vingança pertence a você, mas eu sou a curandeira. Guerreiros, peguem as suas lanças. Como está o Atoa? Ele não viverá. Uma pequena ajuda. Desculpe, eu gostaria de poder ajudar. Se você não luta como um homem, no mínimo... Fazer como uma mulher e carregar as armas. Você sujaria suas delicadas mãos para levantar um desses? Me sujaria de sangue. Que tipo de homem você é? Seu povo esperando para ser morto aqui e você... nem mesmo levantará uma mão para ajudar? Existe uma passagem na Bíblia onde pessoas ignorantes passaram suas crianças pela fornalha de Baal porque achavam que isso seria bom para o seu povo. Fique quieto! Meu pai está lá fora. Salvar crianças das fogueiras com esperança de... Ora, seu plantador de árvores. Israel. Deixe-o. O que você quer? Todos estão se sentindo mal. Ele esteve lá fora toda noite. A culpa é minha, Israel. Lembra daquele dia em que nós fomos caçar e você derrubou minha pólvora? Rebreathing and sit up back. Out in the west as the sun went down. Even the thought of the woman who led them the best, and the children stood watching them uptown. Three corpses lay out on the forest cold, and in the morning as the sun came up,
women all stood around wringing their hands. Deus está chegando. Eu vou abrir os portões. Parem de atirar enquanto ele está lá. Vamos, gente, depressa com isso. Abra o portão, depressa, vamos. Oh, Deus. Havia dança de guerra na aldeia. Em quanto tempo eles estariam aqui? Eu não sei, não fiquei lá para descobrir. Pai, Sandy quer lhe dizer uma coisa. Agora não, Israel. Mas é muito importante. A sua, se não se importa. Vamos, estamos em posição. Subam na paliçada, vamos. Se ele quiser subir aqui junto com seu pai, ele e Jorge matarão metade dos Cherokees. Fique ali. Israel, o que é de errado? Cuide daqui que eu vou para aquele lado lá. Eu ainda tenho bastante água para puxar. Ei, vocês, lá em cima. Foi um acidente. Por que você não contou? Você nunca esteve assustado. Sandy. Até mesmo Daniel Boone já teve medo. Não demonstra isso. Esse é um truque que o homem tem que aprender. Assustado ou não, faça o que tem que fazer. Dan. Hein? Os Cherokees não sabem que esperamos por eles. Podemos exterminá-los antes que eles saibam o que aconteceu. Você tem que contar a eles, não é? Cincinnati, eu vou falar com Gabriel. O quê? O que é que está dizendo? Você já falou, Daniel. Que ele jogou você fora de lá como um lixo. Acho que agora eu posso conseguir a paz. Paz. Ninguém quer guerra. Talvez eu tenha exagerado. E peço desculpas. Ei, mãe, o pai está saindo. Veja, eles estão saindo para um ataque. Não. Boone não leva seus guerreiros para uma cilada. Gabriel! Quero falar com você. Estou desarmado. Os rifles deles matarão você. Eu não tenho medo. Não se preocupe, meu pai vai resolver todo esse negócio. Eu estava errado e você é certo. Foi um de nosso povo que atirou no menino. Você não trouxe o homem culpado. Aí é um problema. Não existe um. Só porque ele é um dos seus? Não. Porque ele é um menino. Mas ele mata. Foi acidente. Um guerreiro não mata por acidente. Um guerreiro? Ele é do tamanho do seu jovem irmão. Ele tem uma arma. Ele é guerreiro. Vai nos entregar ou teremos de arrancá-lo de lá? Nós não vamos entregá-lo. Nem o deixaremos pegá-lo. Então, muitos brancos morrerão. Mais do que nós. Eu sinto pelo seu irmão. Daniel, está muito profundo. Me dê isso aqui. Vamos.
Isso vai doer, Daniel. Firme. Vamos. Lá vai, Dan. É agora. Operação perfeita. Eu não posso entender o que fez você fazer uma coisa dessas. Eu zelo pelas vidas. Não gosto do que mata. Eu devia ter matado ele. Ele é o chefe de guerra deles. Você fez o bastante. Quando sua ferida estiver curada, será muito tarde para ele comandar uma batalha. Amanhã você ficará aquecido na chama da vila deles. Isso pode ser hoje. Não. Pela manhã alta, quando o sol estiver nos olhos deles, não poderão fazer pontaria. Israel, é melhor você e o Sandy saírem. Onde estão esses malditos índios? Ai, eu me sinto como uma galinha. Olhem, amigos, a noite está chegando. E o céu escuro não me agrada, não. Eles atacarão ao amanhecer. O sol estará contra nós. Isso vai ser um massacre. Lá vai aquele vendedor. Treme só em pensar em sangue. Talvez. Podemos surpreendê-los. Pulamos o muro dos fundos e damos a volta por detrás deles. Eles têm vigias em todo lugar aí fora. Temos que esperar a hora certa. E esperar aqui até que nos trucidem? Bem, fique aqui com homens suficientes para mantê-los ocupados quando a coisa começar. O resto vá lá para os fundos. Você deve reconsiderar, amigo Boone. Esse braço... É, está certo. Eu ficarei no parapeito e o Ben irá. Pelo menos estando por detrás deles, podemos ter uma chance. Saiu para onde? Ele pulou o muro dos fundos e seguiu em direção das árvores. Ele fugiu, não estou surpreso. Eu estou, de certa forma. Não podemos fazer nada por ele agora. Ele abriu sua cova. Os Cherokees o enterrarão. Boa noite, filho. Boa noite, pai. Uma isca branca.
um homem branco. Ira, pega ele. Ele não me machucará. Ira, pegue ele. Eu sou Johnny Semente de Maçã. Ele ainda está com veneno. Se tocar nele, você morrerá. Não, se os espíritos da noite saírem desse lugar. Me empreste a sua faca um instante. Sabe, algumas vezes, quando um homem carrega o seu rifle muito rápido e não conhece bem a sua arma, pode colocar o chumbo de modo errado. Então, você retira a bala e pensa que está tudo acabado. Mas um pedaço de chumbo ainda ficou lá, queimando, infeccionando, envenenando a ferida. Atire isso e você encontrará os espíritos da morte sem valor que voarão para casa ainda famintos. Oh, the poison is coming out. So sings the bird of life. Always... A música sempre encoraja a carne para que esta queira a cura. So sings the bird of life. Poison is coming out, and it's due away with strife. Oh, the poison is coming out, so sings the bird of life. Grow healthy flesh and leave here death and do away with strife. So sings the bird of life. Poison is coming out, and it's due away with strife. Oh, the poison is coming out. So sings the bird of life. Grow healthy flesh and leave here death and do away with strife. Oh, the poison is coming out. So sings the bird of life. Grow healthy flesh and meager. Você diria mais meia hora? Não tanto assim. Acho que um pouco menos. Estão prontos? É melhor irmos. Podemos escutar os gritos de guerra daquele lado. Podemos conservá-los ocupados por algum tempo, mas não demorem para cercá-los por trás. Ben. Olhe só aquilo. And tell her to make me a cambric shirt, savory sage, rosemary, and thyme. Without any seam or needlework, and then she shall be... Mãe, Eve, pelos céus! Oi, Johnny! Tell her to wash it in yonder well, see... Ei, ajude a tirar isso daqui! Time, where no water sprung nor drop of rain fell, and tell her to dry it on yonder thorn, savory sage, rosemary, and thyme. Never bore blossoms and sat them before, and she shall be love mine. Which never bore blossoms since Adam was born. And then she shall be a true lord of mine. Oh, the summertime is coming in, and so sings the cuckoo. So come on, seed, and jump back, weed in the apple tree. Spring for the new land, da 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 da
Sim, sim. Ele acha que elas compreendem porque todos nós somos filhos de Deus. Nós cantamos por nossas sementes. Cantam? Elas ficam alegres em saber que compreendemos isso. Essa aqui vai crescer como uma árvore Bramley. Doce nas flores, azeda nos frutos, para nunca entrar numa torta. Entrar numa o quê? Torta! Torta de maçã. Você não sabe? Minha mãe lhe dará a receita. Bem, amigos, até logo. Você tem mesmo que ir? Sim, e eu tenho uma linda canção para terminar. We're from Lake Erie to the shining mountains, I'm planting apple seeds. Ah, eu acho que nunca vou conseguir terminar essa música. Há um par de semanas atrás eu não poderia dizer isso, não poderia nem pensar nisso. Aquele menino é tudo quanto me sobrou. Quando penso nele no parapeito, matando, ou talvez sendo morto. Bem, eu lhe agradeço. Está tudo bem. Talvez você gostaria de levar isso com você. Agora, deixe crescer. Eu me sinto como um idiota. Mas isso não tem importância. Bem, Johnny, nós todos aprendemos muito com você aqui. Bem, obrigado, Daniel. Eu também. Eu tenho que cruzar com outras pessoas e talvez dar a elas uma chance para que me entendam. Talvez chegue o dia em que todos seremos como vocês. Se eu ainda estiver por aqui, eu irei adorar isso. Adeus, pessoal. Adeus. Oh, Johnny, você foi ótimo. From Lake Erie to the shining mountains, I will plant my apple seeds. From the shores of Massachusetts, I will... Consegui, consegui, consegui! Eu consegui terminar a música! My apple seed. If I'm like you, it's just a shining mountain. Adeus, Johnny!